O jogo do Esquadrão contra a Liga da Justiça tivemos ali quase 20 minutos de informações e gameplay sobre esse jogo. Será que ele tem salvação? Será que melhorou alguma coisa em relação acho que quase nove meses que eles ficaram ali subidos, né? O jogo foi inclusive adiado devido a má recepção do público. E então Ainda é complicado falar desse jogo, mas vamos comentar sobre isso aqui. Não se esqueça de clicar aí na descrição para você participar para concorrer a um PlayStation 5 Slim, ou caso ainda não tenha disponível, um PlayStation 5 mais o um controle, beleza? São vários prêmios então acesse aí o link na descrição. E deixa o like e se inscreve aí e embora pro vídeo. Bem, a Rocksteady que está desenvolvendo esse jogo, né? que... É o jogo do Esquadrão. Esse jogo ele é um jogo live service, tá? Ou seja, um jogo como serviço. Um jogo feito para lançar conteúdos, skins etc. com o tempo. Jogos cada vez mais desse tipo. Vêm falhando, dando problemas, tendo uma baixa qualidade. Você já sabe a história toda se vocês acompanham alguns vídeos aqui do canal. Vocês sabem o quanto eu reclamo disso aqui, né? O jogo já está em pré-venda, por exemplo, onde você pode comprar por 300 reais ou R$ reais, recebendo aí algumas skins e uma ficha do passe de batalha. Sim, esse jogo vai ter passe de batalha. Muito possivelmente pago, afinal de contas, a gente vai ganhar uma ficha, né? Num passe de batalha se pagar 100 a mais. Então, já é a primeira coisa aí desse jogo, né? A gente já sabe que a monetização dele vai ser algo bem gostoso pra gente. Pra gente não, vai. Para Rockster, é claro. Porque pra gente a gente só vai se ferrar aqui. E aí a gente teve ali uma amostra do game. A primeira coisa é ele explica o porquê que os personagens ali, todos eles utilizam armitas à distância, né? A gente vai ver que cada um tem uma especialidade. Eu não lembro agora. Quinn usa um tipo, aí o Derai usa ali as sniper, né? E aí, aí faz sentido. Aí você tem o tubarão que utiliza, eu acho que é shots lá, as escopetona lá da vida, né? E você tem ali diferentes personagens com as aranhas, né? Por que, que eles usam isso aqui? Eles não têm habilidades únicas. Preguiça da Rockstar? Provavelmente, mas existe uma desculpa no jogo por causa disso. É pelo fato de que o mundo ali foi atacado por uma criatura, eu não sei muito bem a história ainda, mas que, tipo, pegou e corrompeu as pessoas da Liga da Justiça. Inclusive, o nome do jogo é isso, né? É você derrotar a Liga da Justiça. Então, os bosses principais devem ser, tipo, Batman, Flash, o Lanterna Verde, por exemplo. Então, a gente vai ter. Uh, a, a luta desse personagem com eles. No começo ali do jogo, inclusive, mostra eles invadindo ali a base da Liga da Justiça e tal, né? E cada um rouba um equipamento, tipo, o. O Capitão Boomerang lá, ele pega um equipamento que eu acho que é do Flash, que ele tipo, fica correndo rápido. A Alequina pega do Batman, então ela tem tipo um... Ela anda igual um Homem-Aranha, porque é um o Hulk, eu acho que é do Batman, que ela utiliza para balangar no mapa. Né? Cada personagem pega ali é, um equipamento diferente, que é justamente que eles precisam ficar mais fortes, porque eles estão lutando contra a Liga da Justiça. Então... A desculpa do jogo de você ter a movimentação dos personagens e você ter esse estilo de combate que aparentemente está bem chato é isso daí, né? Então todos os personagens vão ficar piu-piu-piu-piu de longe, cada um com um tipinho de armitia diferente, né? E algumas habilidades diferentes. Então, por exemplo, a navegação é diferente com alguns personagens, porque cada um tem sua forma. O tubarão ele é mais lerdão, ali você vê que ele é mais pesado para navegar. A Arlequina, por exemplo, ela consegue aparentemente voar mais alto, ou é mais leve pelo menos navegar com ela. E cada um tem umas habilidades. A Arlequina consegue bater com o bastão, o tubarão faz umas coisas, bate com a bunda no chão. Mas a gameplay básica, assim, o combate básico é Fortnite. É você ficar de longe mirando, piu-piu-piu-piu, pulando com o boneco e piu-piu-piu, e às vezes utilizando uma habilidade ou outra, e ou utilizando a habilidade especial que carrega com o tempo. E o jogo diz que você derrota os inimigos de até mais forte com um golpe só com essas habilidades aí. Então, né, é isso daí. O jogo é um Fortnite com uma skin de Liga da Justiça e Esquadrão. Basicamente é, é isso aí que a gente viu. Mudou muita coisa em relação ao anterior? Nada, assim, a princípio nada, tá? Mas aqui vão alguns pontos que eu quero falar desse jogo, tá? Primeiro, o que eu achei que é interessante, assim, claro que eu não vou sair ficou achando 100% do jogo, o jogo nem saiu, mas a navegação no mapa não parece ruim, parece boa, parece funcionar bem. A Rocksteady já fazia isso com Batman bem, né? E a gente tem a navegação, cada um tem seu estilo de navegação. Os gráficos do jogo parecem ok, legalzinhos ali, não é aquele gráfico absurdo, mas é um gráfico legal ali a princípio, né? E eu acho que é isso daí que eu achei interessante no jogo até agora, tá? agora assim o combate desse jogo eu acho que é o um grande problema dele é o que mais peca é uma das coisas mais importantes é extremamente genérico é algo assim basicamente não tem um combate corpo a corpo muito só em momentos muito específicos algumas habilidades como eu falei mas em geral é um combate a longa distância com tirinho muito parecido um entre o outro o que muda é só que usa um tipo de armadura diferente o que é uma desculpa bem esfarrapada para dar uma pequena diferença né nesse personagem mas que não é nada demais também né então assim o combate me parece extremamente enjoativo, chato, monótono, sem contar que as espinhas roxas em alguns inimigos ainda estão lá, eles não tiraram isso dali, eu vi ali no momento do treino um helicóptero com uma espinha roxa lá longe, negócio tosco, eu implico com isso, mas acho muito tosco essa espinha roxa. É, que é, Essa espinha roxa a princípio indica o ponto fraco de alguns inimigos, né? É bem feio Os inimigos no geral são bem monocromáticos ali né? E parecem ser bem parecidos um com os outros Eles colocam umas barreiras ali você tem que tentar dar a volta e atacar esses inimigos e tal No geral, esse jogo não me parece muito interessante Ele me parece bem genérico me parece bem ali o combate muito enjoativo. Vai depender muito do que eles vão apresentando pra frente na gameplay. Mas no geral o combate me parece muito cansado. Só de olhar ali o combate, eu fico cansado, sei lá, de me imaginar jogando um, três horas seguidas esse jogo. Ele me dá um, uma fadiga de pensar. Tá? O que que pode salvar esse jogo? O jogo tem salvação? Cara, pode salvar esse jogo. O jogo pode ter uma salvação. Até porque eu sempre fico com o meu pé atrás, embora esse aqui não esteja no mesmo ritmo, né? que o jogo dos do... Guardiões da Galáxia, que eu tava com essa mesma expectativa negativa. O combate do jogo não é grandioso também, mas que o que surpreendeu no jogo foi a narrativa, a narrativa, a conversa entre personagens, a história ali mas a conversa entre os personagens mesmo no geral é muito boa, muito bem pensada, né? E isso talvez possa ajudar, dependendo de como for a integração, a interação com esses quatro personagens, como é que foram os diálogos aqui, que até agora a gente viu um ou outro e não parecem ser nada demais por enquanto, né? Tem uma piada ola, outra ali, mas no geral é o que pode, talvez, ajudar bastante o jogo seria a integração e a história, né? Como seria o diálogo desses personagens, como seria a integração entre eles e tal. Mas ele ainda fica mais para os Vingadores do que... Pro jogo dos Guardiões, Que o jogo dos Guardiões era um jogo full single player, você jogava com apenas um personagem, os outros só eram auxiliares seu. E aqui não, aqui é um jogo dividindo trabalho de equipe e criatividade entre quatro personagens, o que pode deixar eles com uma qualidade mais abaixo, né, do que você trabalhasse. Por exemplo, vamos supor que a gente só jogasse com a Arlequina e os outros fossem personagens que só ficariam próximos ali da gente, né, igualzinho nos Guardiões ali. A gente teria talvez uma Arlequina muito mais bem trabalhada Um combate muito mais bem único E talvez muito mais prazeroso do que a gente está vendo aqui E não é o caso Então eles precisaram dividir o combate entre eles Deixar semelhante, mas também trazer diferenças E acaba ficando talvez com uma qualidade inferior Até porque o foco do jogo né, é só um combate co-op né? Embora você possa jogar single player Vocês sabem que o foco é co-op né? é, Sempre que o jogo fala, Ah, é um jogo live service tal Mas você pode jogar single player é diferente de você falar um jogo single player, mas que você pode fazer co-op. É, tem a diferença nessa ordemzinha, sabe? É, tem muitos jogos single players que você tem um co-opzinho. E que funciona também, mas que não é o foco do jogo, né? Aqui não, aqui é o invertido. O foco do jogo não é single player. Single player é uma opção e o co-op é a maior coisa que o jogo vai ter. Né? Inclusive ele deve ter organizador, talvez, de partidas ali e tal. Pra você jogar com pessoas randoms, inclusive. Tá? Aí você escolhe, você pode ficar trocando de personagemzinho e tal. É. O jogo também tem diversas skins que vão ser vendidas e tal, mas no geral, tá? Assim, esse jogo me impressiona? Não, não me impressiona. Eu achei que o jogo talvez mudaria um pouco ali, mas é basicamente a mesma coisa. Não sei porque que eles adiaram, talvez para polir alguma coisa ou outra. Mas assim, até o público ainda não recebeu muito bem. O jogo tá com uma quantidade bem expressiva de dislikes, por exemplo. Né? No geral, esse jogo, ele tá dando uma impressão negativa muito mais do que positiva. Claro que é um jogo que a gente pode pô, quebrar a cara. E porque eu já quebrei a cara com o Guardiões da Galáxia. E por isso que eu não bato martelos, que, cara, esse jogo é 100% porcaria. Ele tem chances de surpreender, né? Mas eu acho que as chances são maiores de decepcionar. Então, assim, é um jogo, né? Que não vai valer a pena você comprar, por exemplo, antecipado, né? Pô, você pagar 400 já você pode jogar 72 horas antes. Não acho que vale a pena você arriscar isso aqui. Só se você for um fã incondicional desse. Do esquadrão. Porque, cara, não é possível que o brasileiro, pelo menos, vai querer gastar seis horas a mais pra jogar 72 horas antes, né, cara? O jogo passa de batalha e tal. Inclusive, essa galera que vai comprar vai ser a galera que provavelmente vai dar aquele feedback inicial pra gente, né? E aí dá até para saber melhor sobre o jogo, né? Mas assim, cara, é um jogo que definitivamente não vale a pena comprar um antecipado, talvez nem em lançamento, talvez quando sair promoções, e aí tudo vai depender muito de como é que vai ser ele no lançamento. Pode surpreender, pode, mas pô, ver da Que saiu de um Batman que a gente vendo o trailer já era um negócio bacana para um jogo que a gente fica já duvidando dele ali da qualidade nos trailers, é porque algo está esquisito aqui, né? E é isso, né? O jogo não mudou muita coisa em relação aos últimos trailers e tal, eles só mostraram um pouco mais de gameplay eles Fala que vou mostrar mais coisas no decorrer do tempo. Mas, galera, é isso daí. É esse daí. É um jogo que provavelmente não deve ir tão bem assim nas vendas, né? Vamos ver. Mas eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço. Um beijo no um popô. Até a próxima. E tchau.